E fala aí que é o Aguilhão de Bora Ver, Fred.exe. Então, trazendo pra vocês aqui mais uma animação. Se vocês quiserem mais react no canal, vocês comentam aí. E hoje a gente vai ver a história do Fred.exe, velho. Se liga só. Ó, ele tá fazendo show, velho. Sim, mas ali não tá o Fred.exe, velho. Será que ele vai virar o Fred.exe? Ó quem que tá aí, velho. Caraca, a Vini desligou, velho. Desfez o show. E aí, Fredão, como é que tu vai fazer esse show agora? O Gregory olhou, Fred! E aí? Vai lá, Fredão. Caraca, o bicho tem mágica no microfone, velho. Vai lá, Fredão. Vixe, Vini, deu ruim pra tu, Vini. Deu ruim pra tu, Vini. Sai fora. Amanhã? Tomorrow? É. E aí? Ó, vocês viram o desenho de longe, velho. Caraca, a Vini quer de todo jeito destruir. Oxi! Ela quer destruir o show de qualquer jeito, né, velho? Caraca, é sério? Ah, então é assim que ele vira Fred.exe. Já era, velho. Ele pegou o Venom do Homem-Aranha, velho. Ali é o Venom do Homem-Aranha, velho. Se liga. Véio, se fosse você, não mexia, não, viu? Caraca, eu tô dizendo, já era. Aí ninguém pega mais, não, brother. Fredão.exe. Será que foi assim que nasceu o Sonic.exe também? O que é que vocês acham? Aí agora ninguém vai gostar mais da música, né? Caraca. Estourou tudo, velho. E aí? Não tem Fred, não, brother. Olha aí o pé de Fred aí, vai? Fica aí, Gregory, pra tu ver o Fred. E aí? Sim. O que que ele vai fazer? Que viagem. Ele não gosta da música, velho. É, Vini, sai fora, viu? Olha, ele olhou assim. Olha, ele tá ajudando o Fred. Aí vai. Pular. Um, dois, três e... Oxê! Ele parou disso aí, Fred.exe, velho. Caraca, parece aquele Pokémon. Comenta aí se vocês sabem o nome. Que tem tipo uma caixa de som que ele grita também e derruba os outros Pokémon no grito, velho. E aí, Fredão? Cante aí, Fredão, pra gente, vá. E aí? Véi, será que isso é uma creepypasta? Baseado em alguma creepypasta? Vocês falam aí o que, é que vocês acham. Porque isso aqui pode ser uma creepypasta, né? Se o cara colocar uma história certinha aqui, dá uma creepypasta top. Ó. Aí tá o Gregory de boa. Véi, a mãe do Gregory é a Vanessa, vocês viram ali, né? Igualzinho, véi. Não tem nada pra tá mudando ali, véi. Crianças desaparecidas. E aí? Oxê! Mas não é essa que tava cozinhando pro Gregory agora? Olha lá. Se liga, se liga, se liga. Deixa eu mostrar lá. Olha lá. Mesma coisa, véi. Olha lá, ó. Será que ela é Vanessa? O que, é que vocês acham? Sei não, Gregor. É bom tu pular fora. Essa mulher aí vai te prender, velho. Bora na Plexaplex. Minha mãe, eu vou lá na Plexaplex. Beleza, vai lá. E quando chega? Velho, agora é engraçado. O Fred virou ponto .exe. Do nada ele foi lá. E já parou de ser ponto .exe, né? E aí? Ó, show de novo. Eu acho que ele deve virar .exe quando aparece alguma música, tá ligado? Quer ver se liga. Será que a Vayne vai aparecer aí pra tá colocando pra virar? Tô dizendo lá, deu um curto-circuito. Já era. Ó, sempre quando aparece esse olhinho assim no meio, é .exe, velho. E aí? Caraca, sem luz agora. Poxa. Já era. Sim, agora, Gregory. Oxi. E essa fumaça aí, velho? Oxi. Ó. Oh! A Vini aí, ó. Sim, Vini aí. É, agora ela é viva, brother. Foi abrir a boca, já era. Oxi. Ela teletransporta? Caraca. Pareceu um rato ali, não foi nem mais um coelho, né? Que viagem, era um sonho, velho. E aí, Gregory? Aquilo tudo um sonho? Sei não, viu? Oxê! Olha lá, era a Vini, velho. Como assim? E aí, ele tá sonhando ou não agora? Vixe, velho. Tava muito parecido, né? Ó. Jump Square. E agora? Ó o boneco, ó. Kissimissi, né? Entra aí, Kissimissi. Já era. Oxê, agora ela virou da banda também. Vai comentar aí se vocês sabem o nome dessa banda aí, velho. Só vai. Vixe. Quem é aquele jogo ali que eu não vi? Hugi Hugi, Kissimissi e aquele outro do meio. Quem era, velho? Olha, aquele bonequinho ali. Quem é? Ó, parece o monte ali. Aí é a Pop. Caraca, inchou, velho. Ó. Formou a banda. Topzeira. Só vai. Massa. Oxe, que bicho foi aquele? Eita, caraca. É referência a outra animação ali, velho. Olha lá, ó. Olha lá. Caraca. Mas se aí gostou do vídeo, se inscreve no canal, larga o like, compartilha, comenta o que vocês acharam. Fala se vocês querem mais react aqui no canal. É nóis e fui, valeu.